Eu sempre morei bem no interiorzinho de São Paulo, sabe? Eu morava numa cidadezinha de 10 mil habitantes. Quando eu tinha 12 anos, eu me mudei para uma cidade vizinha da minha, um pouco maior, mas ainda assim bem pequena. E minha mãe tinha acabado de se separar de um casamento. Ela era casada de papel passado mesmo. E agora, ela passou em um concurso público nessa cidadezinha, então juntou o útil ao agradável e a gente se mudou. Sempre em casa foi só mulheres, né? Eu, minha mãe e minha irmã caçula. E agora que minha mãe tinha divorciado, era só nós três novamente. Eu tava muito feliz porque esse casamento da minha mãe já não ia muito bem, sabe? Então eu fiquei muito feliz dela ter tomado essa decisão. E foi muito bom. A gente se mudou em fevereiro de 2019. Como eu disse, eu tinha 12 anos de idade. Em junho de 2019, eu fiz 13. Até aí, tudo muito bem. Minha mãe sempre foi minha melhor amiga, me apoiava em tudo. Tava do meu lado sempre. Para vocês terem noção, se algum professor chamasse ela na escola e falassem que eu tinha feito algo, ela primeiro me perguntava: "Você fez isso, filha?" E se eu dissesse: "Não, mãe, eu não fiz", ela discutia e ela me defendia e ela falava: "Se a minha filha disse que não fez, eu acredito nela." E por ela sempre ficar do meu lado, eu nunca vi necessidade de mentir para ela. Então, eu nunca fiz nada de errado, sabe? Nunca fui dessas menininhas que beijava com 11 anos e já tinha um namoradinho com 12. Nunca fui, privada de nada, então nunca fiz nada de errado. Brincava bastante até os meus 13 anos, porque com 13 anos eu comecei a ficar mais quietinha, porque eu virei mocinha, né? Então eu fiquei realmente mais mocinha, mais calma em relação a brincar, ficar correndo e tudo isso. Enfim, minha mãe conheceu um cara e eles foram saindo e saindo até que decidiram se juntar, morar juntos mesmo. E lá fomos nós mudar de casa novamente, mas dessa vez sem mudar de cidade, mudando só de casa mesmo. Quando eu vi aquele homem enorme, gente, eu fiquei com os olhos arregalados, porque minha mãe não tem nem 1,50 de altura. E outra, é que eu pensei que ele devia ser bravo, né, pelo jeito dele, pela altura dele, mas eu não podia estar mais errada sobre ele. Ele era muito calmo, muito tranquilo, me tratava muito bem, tanto eu quanto a minha irmã caçula, quanto a minha mãe. E minha mãe era o total oposto. Por mais que ela era pequena, ela sempre foi brava, ela gritava bastante, e ela cresceu de uma maneira que ela tinha que se sobressair de algum jeito. Então, por mais que ela sempre foi uma incrível, não dava para negar que ela gritava bastante, tinha uma paciência mínima para praticamente tudo. Quando a gente foi todo mundo lá junto, foi muito bom pra gente, porque ele e minha mãe discutiam e ele pegava, levava minha mãe pro quarto. Ele sempre dizia para ela para não ficar discutindo perto da gente, para eles conversarem com calma, com paciência. Gente, eles entravam no quarto para conversar. Minha mãe, como eu disse, sem paciência, então dava para ouvir os berros dela, né? Em todo o relacionamento deles, eu nunca ouvi ele gritando com ela nem sequer uma vez. O tempo foi passando e a gente mudou de casa de novo. E nesse tempo eu me descobri, entendi minha sexualidade, comecei a namorar com uma garota, sem a minha mãe saber até então. E nesse tempo também, minha mãe estava brigando bastante com meu padrasto. Ela saía às vezes sem dizer para onde ia, chegava tarde, até que por fim eles se separaram. E eu descobri que minha mãe e ele se separaram porque minha mãe estava saindo com uma mulher e que ela estava gostando dessa mulher. E eu fiquei triste por ele, porque ele era muito bonzinho, respeitoso com a gente, sabe? Mas aproveitei e contei para minha mãe de mim, da minha namorada também. E nisso eu já tinha 7 meses de namoro com essa garota. E claro, ela me aceitou, me amou, me respeitou muito e principalmente me acolheu e disse que se alguém falasse algo de mim, a única coisa que importava era que ela estava do meu lado me apoiando. E isso foi tudo muito bom. Aí a história começou a desandar. Minha mãe saía muito com essa mulher que ela estava se relacionando. Para vocês terem ideia, minha mãe odiava bebida, cigarro, esse tipo de coisa. Narguilé, ela tá engraçada. Porque ela sempre falava: "Meu Deus, minha filha, esse negócio de narguilé não deve ser nada bom para a saúde." E aí a minha mãe, com essa mulher, começou a fazer o quê? Sair, beber e tudo mais. E a partir daí eu comecei a ficar de orelha em pé, sabe? Tipo, minha mãe não gosta de nada disso, mas faz tudo isso quando tá com essa mulher? Tem alguma coisa errada. E eu conheci ela, a gente passeava, eu, minha namorada, minha mãe e essa mulher. E ela era legal também, mas eu não gostava disso, dela levar minha mãe para beber e para fazer as coisas. Mas enfim, minha mãe era adulta, né? Não podia fazer nada além de dizer que aquilo não estava certo, querendo ou não, a mãe é ela. Minha mãe tinha um carro e ela dava saídas dela com essa namorada, né? Até que um dia fatídico chegou. A minha mãe saiu.
E quando ela chegou, minha irmã caçula estava dormindo e eu e minha namorada acordadas, conversando no meu quarto com a porta aberta. E eu vi minha mãe chegando. E era mais de meia-noite. Eu, minha namorada, estava conversando com ela, a gente riu. A gente ficou ali no quarto um pouco. Depois ela disse que ia pro quarto dela, que ela estava com sono e que ela ia dormir. E assim, ela foi e fechou a porta do quarto. E aí, minha namorada, também ficamos no meu quarto. Mas por um motivo que eu não me lembro agora, eu decidi ir no quarto da minha mãe chamar ela. E aí começou a ficar estranho, porque o carro dela e as coisas dela estavam todas lá. Mas ela não respondia. E eu chamei a minha namorada e fomos dar a volta na parte de fora da casa para vermos pela janela do quarto dela como que ela estava, onde ela estava. Até que eu cheguei na janela do quarto dela, pela parte de fora, e olhei lá para dentro. A porta dela não trancava. E quando eu chamei ela, ela não me respondeu. Eu tentei abrir e não abria. Então, pela janela, eu vi que ela tinha escorado um cesto de roupa suja na porta do quarto. Normal, para não a porta não abrir e tal, né? Ou seja, ela colocou o cesto de roupa na frente da porta, mas ela pulou a janela do quarto dela. E até aí eu não sabia o porquê que ela tinha feito isso, né? De pular a janela e sumir do quarto e tudo dela tá lá. E pra onde ela foi? Por que que ela saiu escondido? Várias interrogações na minha cabeça. E o que me fez não dormir? Só que ela voltou. E quando ela voltou, eu fui lá falar com ela e eu senti um cheiro estranho. Eu perguntei o que era e ela disse que ela estava fumando paeiro. E como ela tinha mudado esses tempos, né, tinha começado a beber e a fumar, eu não achei estranho. Aí eu voltei pro meu quarto. Quando eu cheguei lá, minha namorada me olhou e disse: desculpa eu falar isso para você, mas o cheiro do que a sua mãe estava fumando não era cheiro de paeiro. E eu disse: como assim? Não. Então o que que era? E ela disse: olha, eu nunca fui muito de sair da linha, então eu não sei muitas coisas também sobre. Aí a minha namorada disse: não, deixa pra lá, deixa isso pra lá. Pra não prolongar muito a história, gente, a minha mãe tava fumando crack com cigarro. Por isso eu realmente achei que fosse paeiro. E quem ofereceu pra ela? A mulher, gente. A minha mãe tinha passado com isso, coisas que eu nem sabia, mas a mulher sabia. E mesmo assim ofereceu para minha mãe. De novo, a minha mãe já tinha um passado com isso, mas era um passado, coisas que nunca foi aprofundado comigo, porque não fazia mais parte dela. A gente está falando de uma mulher independente, concursada, que não gostava de beber nem de fumar, porque ela já tinha passado uma história triste com drogas. Mas a mulher que ela estava se envolvendo sabia desse passado dela e mesmo assim ofereceu para ela as coisas. E quando eu descobri, eu fiquei muito nervosa comigo. E é claro que eu briguei, eu gritei, eu não conseguia acreditar. Foi muito forte aquilo. O tempo foi passando e minha mãe começou a faltar alguns dias no trabalho. Começou a faltar algumas coisas em casa, na geladeira, no armário. Até que ela perdeu o carro dela. Existe uma coisa que eles fazem nessas bocas de fumo que se chama penhorar, sei lá. Minha mãe deixou o carro dela com um homem dessa boca. E ele, em troca, deu o que ela queria, né? A polícia pegou ele sem carteira de habilitação e levaram o carro dela. E essa foi a primeira coisa que ela perdeu. Um tempo depois, mudamos de casa. Uma casa feia, sem fogo, só as telhas e os caibros, sabe? As paredes toda rachada, enfim, uma casa muito feia mesmo. E a minha mãe também tinha uma moto. Do nada, ela também vendeu essa moto. E eu nunca vi o que ela foi fazer com esse dinheiro. Segunda coisa que ela perdeu. E eu sempre brigando pelo jeito que ela tava, saindo de madrugada para buscar essas coisas que ela usava, não dormia. E minha namorada do meu lado, tentando me explicar que não adiantava brigar. Era igual dar murro em ponto de faca. Até que um dia ela vendeu as panelas da cozinha para comprar a porcaria do fumo dela. Ela vendeu todas as panelas, todas as panelas da nossa casa. Não sobrou uma. E eu fiquei muito brava. Nossa, eu fiquei muito brava. Porque quem fazia comida em casa era eu. Almoço, janta, essas coisas todas eu fazia. Então eu fiquei muito brava. E eu falei que se ela não arrumasse outras panelas, eu não ia mais fazer comida em casa. E eu chorei, fiquei muito mal por ver o ponto que ela tava chegando, sabe? Tava muito feio. Que ela tava chegando não, que ela já tinha chegado. Até que uns 8 meses depois, nos mudamos de novo, porque ela não pagava o aluguel. Até porque ela não estava indo trabalhar. E quem é concursado em prefeitura sabe que cada falta ou atraso é descontado salário. E ela faltava muito, muito mesmo. Nessa casa, foi onde começou a ficar tudo pior do que já estava. Por quê? Porque aí ela parou de vez de trabalhar. A gente nunca chegou a passar fome, mas às vezes faltava comida ou tinha muito pouca coisa para comer. Ela, às vezes, saía e voltava só no outro dia. E essa casa em que fomos morar era pior que a outra. Porque, além dela ser meio insalubre, antes da gente, morava um cara que vendia drogas.
Então, era a noite inteira a gente sendo acordado por usuário querendo comprar da gente. E eu morri de medo, porque muitas vezes minha mãe não estava lá quando essas pessoas chamavam, né? Então, eu pensava, e se alguém perceber que só tem duas adolescentes e uma criança aqui querer invadir? E eu falar, eu ter que responder no portão, sabe? E assim, eu digo, duas adolescentes, porque minha namorada estava comigo sempre. Ela nunca me deixava sozinha. Acelerando um pouco a história, minha mãe não pagava água, luz nessa casa. Então, um dia, a luz acabou do nada. E minha mãe me levou para casa de uma tia minha. E eu coloco tia entre aspas, porque ela era minha tia, porque o irmão dela era casado com a irmã da minha mãe. Então, ela não era minha tia de verdade. Não era de sangue, entendeu? E ela era para eu ficar só uns 2 dias. Mas o tempo foi passando e passando. Quando eu vi, eu tava ajudando a pagar as contas, as minhas coisas já estavam tudo lá. E a minha namorada comigo. E nesse ponto, eu percebi realmente o que ela queria, o quanto ela queria estar comigo. De novo. E lá era para ficar só uns 2 dias, mas o tempo foi passando, passando. Quando eu vi, eu já estava ajudando a pagar as contas, já estava todas as minhas coisas nessa casa e a minha namorada comigo. Nesse tempo, eu percebi realmente o quanto ela queria estar comigo, porque sinceramente, ela nunca precisou disso. O pai dela tinha muito dinheiro, tinha várias casas alugadas, tinha chácara, carro dos bons, e ela preferia ficar comigo no perrengue, numa casa cheia de gente. Enfim, lá, além da minha tia, moravam 2 irmãos dela, já velhos, um sobrinho de 30 e tantos anos e um primo que era o filho desse meu irmão, desse irmão dela e da minha... Nossa Senhora. Enfim, lá, além da minha tia, moravam 2 irmãos dela, já velhos, um sobrinho que tinha 30 anos e um primo meu, que era filho desse irmão dela e da irmã da minha mãe. Com esse primo meu, também tinha 2 filhos e a mulher dele, ou seja... Todo mundo ali reunido, todos eles eram famílias, e ainda tinha eu e minha namorada e minha irmãzinha. Então, no total, davam umas 11 pessoas. Imagina, era horrível. Porque o meu primo não gostava de pagar as contas, nenhuma, sabe? E comia muito. Então, ele comia aqueles pacotes de sorvete, comia tudo que a gente comprava, que a gente colocava na geladeira, não ajudava a comprar nada, reclamava se a gente achasse ruim que ele pegou coisa nossa. Era muito difícil. E era muita briga, sabe? Para poder ele respeitar o que era meu, o que era dele... Queriam que fosse tudo de todo mundo, mas não dava para ser assim. Até porque era ele, a mulher dele e os filhos dele, né? Enfim, chegava as contas de luz, de gás, e ele não queria pagar de jeito nenhum. E nisso, eu com 16 anos de idade, minha mãe ainda me dava uns trocados de vez em quando para ajudar a pagar. Até que um dia eu passei mal a noite inteira. E aí, minha namorada, passamos a noite toda vomitando, com diarreia. Estávamos com uma virose horrorosa. Aí ele chegou do trabalho e queria tomar banho. E falou grosso comigo porque minha gata de estimação tinha feito cocô no banheiro da casa. A casa tinha 2 banheiros e eu só usava do fundo, porque o da frente todos usavam. E do fundo era da minha tia. E a gata fez cocô no banheiro da frente, por isso que eu não vi. Eu usava do fundo. Então ele disse assim, limpa logo porque eu tô cansado, quero tomar banho. Com muita grosseria mesmo. E eu disse, já tô indo, peraí. Eu tava tomando aquelas bebidas boas para estômago por causa da virose que eu tinha pego, né? E era tipo um Gatorade a bebida. Aí ele voltou onde eu tava e disse, se eu tiver que limpar, eu mato a sua gata. Aí pronto, ele arrumou briga comigo. Porque além dele ter sido grosso, e eu disse que eu já ia, eu sabia que ele estava cansado, mas poxa, eu também passei a noite toda vomitando com diarreia. Literalmente, a noite toda mesmo. Então eu também perdi a minha paciência e disse, se você encostar nela, é bom você não dormir, porque senão você pode ter certeza que você não vai acordar. E a gente teve uma briga muito feia, ele me xingou de tudo, só me chamou de santa. E detalhe, eu tinha 16 anos, ele era 10 anos mais velho que eu, ou seja, 26 anos. Minha briga foi muito feia mesmo. E aí eu parei de falar com ele. Inclusive, já vai fazer 1 ano que eu não falo com ele. Não falo até hoje. Voltando à história, nessa altura eu já não via mais a minha mãe com frequência. Via ela uma semana ou outra. Até que um dia o meu sogro se mudou de casa e deu uma casa para minha namorada morar. Até então, a gente estava achando que era para ela morar sozinha. Faltando só uns 4 ou 5 dias para ela se mudar, ela estava conversando sobre o assunto. E aí a pergunta que fizeram para ela foi, ué, mas a fulana não vai querer vir morar com você não? E a gente ficou muito feliz, porque a gente achava que era pra ela morar sozinha, né? Que os pais não iam autorizar ela a chamar uma amiga pra morar com ela. Mas não, passou esses dias e nos mudamos. Só eu e ela, pra nossa paz, uma casa bonita, com a nossa privacidade, nossas coisinhas do nosso jeitinho, sem brigas. E meu sogro ajudou na mudança, deu várias coisas, tipo TV, geladeira, fogão, liquidificador, batedeira, micro-ondas, guarda-roupa, mesa,
tudo. Ele deu tudo. Até aquelas Tupperware original mesmo, sabe? De verdade, ele deu. É a casa quase que mobiliada toda pra gente morar. E é claro, a minha irmã caçula mora comigo hoje. E assim, eu dificilmente vejo a minha mãe. Ela já sofreu agressões por aí, sabe? As pessoas veem ela sozinha, batem nela, já tentaram dar facada nela. Muita gente humilha ela. Isso me revolta muito, mas todos nós estamos à mercê de algo assim acontecer com qualquer um de nós, né? Graças a Deus, ela tá bem, assim, na medida do possível. Acho que se Deus não fosse com ela, eu não tinha mais ela. Eu amo muito a minha mãe, ela é minha melhor amiga, minha rainha, minha vida. Eu tenho esperança de ver ela saindo disso. Minha tia, a irmã dela, sempre pega ela, leva ela pro sítio, cuida dela, dá comida. Às vezes ela pega folga no trabalho para ficar com a minha mãe, para ela não sair e desaparecer por aí, sabe, de novo. Porque, infelizmente, ela caiu nesse vício horroroso, né? E eu choro ainda, sofro muito com isso. O que me fez ter que amadurecer rápido, né? Faz 3 anos que eu e minha namorada estamos juntas. Hoje eu tenho 17 anos e ela 18. E estamos juntas desde que eu tinha 14 e ela 15. E um ano morando juntas, graças a Deus, deu tudo certo. Mesmo a gente sendo muito nova, tivemos muita maturidade no nosso relacionamento. E sobre saber uma apoiar a outra, uma cuidar da outra. E minha mãe, às vezes, vem nos ver também, sabe? Ela ama a minha namorada. Mas ela vem e já vai embora no mesmo dia. E eu ainda fico confusa, às vezes, com tanta coisa que aconteceu sem pausa. Mas, graças a Deus, a minha namorada tá aqui comigo, me apoiando. Assim como sempre teve. Por ironia do destino, o meu pai tem uma clínica de reabilitação. Mas é só para homens, sabe? Ele já ofereceu ajudar minha mãe se ela quisesse reabilitação. Ele ajudaria a achar uma clínica boa para ela. Mas ela não quis, até então ela não quer. Eu tenho uma tia que mora naquela cidadezinha vizinha de 10 mil habitantes do começo da história, que me chamou para morar com ela. E o meu pai já disse que se precisasse eu também podia ir para lá. Mas para mim tá tudo ótimo aqui. Eu tô muito bem, sabe? Você estaria melhor se a minha rainha estivesse aqui comigo. É óbvio que seria muito bom, sabe, ter ela para me apoiar nessas escolhas. Eu não desisto dela, porque eu sei que ela nunca desistiria de mim. Se fosse eu sei que ela nunca desistiria de orar por mim, de lutar por mim. Então eu oro por ela todos os dias e peço a Deus que cuide dela e proteja. Porque, como muitas histórias que vemos aqui, no ser humano, não se dá para confiar, o ser humano é traiçoeiro. Então, tem um dia só que eu não oro e peço para que Deus tire ela dessa vida. E ela está melhorando aos poucos. Que Deus continue a abençoar e que ela continue melhorando cada dia mais. Oi, minha querida, tudo bem com vocês? Hoje eu trouxe essa história super impactante, com um final ainda inacabado, como muitas histórias no canal, mas é muito legal, muito bonito ver uma menina que foi apoiada, que deu certo, né? Que por mais que a mãe esteja nas drogas, ela teve todo o apoio da sua parceira, tem uma casa boa, cuida da irmã. São vários traumas, vários bloqueios que ela pode ter numa vida adulta, né? Tem muitas coisas que provavelmente ela vai ter que tratar e vai ter que curar quando ela for mais velha, vai ter que curar essa criança interna, mas é bonita ver o amor que ela tem pra mãe dela, a fé e a esperança que ela tem pela mãe dela, a maturidade que ela tem quando ela fala da mãe dela, quando ela fala do relacionamento, quando ela fala das responsabilidades. Ela realmente teve que se limitar durante muito tempo da vida, né? Porque 14 anos pra 17 são só 3 anos. E ela tá se tornando mulher agora. E já teve que se tornar mulher lá na adolescência, para poder sustentar, né, segurar essa barra e pegar essa responsabilidade que, na verdade, era da mãe dela, de cuidar dela, e é ela que tem que se tornar mãe, né, da própria mãe. E isso faz muito mal para o desenvolvimento, nosso desenvolvimento como ser humano. Então, com certeza, mesmo tendo muita maturidade, tendo muita força, é necessário estar fazendo terapias, tá fazendo sessões, né, tá se cuidando, cuidando do seu corpo, cuidando do seu espiritual, cuidando do seu emocional, da sua mente, do seu físico, para você estar alinhada e se desprender totalmente de todo e qualquer sentimento do passado, de culpa, de coisas, de medo, né, de situações que você foi colocada. Tudo isso precisa de ser tratado, independente da sua maturidade, da sua felicidade atual. E hoje eu quero trazer uma psicanalista, chama Adriana, para vocês, para ela dar o ponto de vista dela nessa história, né? Falar um pouquinho como profissional, algo diferente, né, para vocês ouvirem. Então, Adriana, para você, quais são os pontos principais dessa história e como essa pessoa, essa menina, ela pode curar o eu dela interior? Como que você acredita que pode? Qual conselho você daria para essa pessoa? A amizade entre ela e a mãe é muito bonita.
Contudo, no desenrolar da história, nós vamos percebendo que acontece ali uma verdadeira inversão de papéis, onde a filha passa a ter que cuidar da mãe. Situações como essas, infelizmente, são muito comuns e geram nos filhos ansiedade, depressão, sentimento de incapacidade e até mesmo alguns transtornos mentais. Um outro ponto é a questão das drogas. Existem, assim, muitos fatores que podem fazer uma pessoa a buscar o vício, e geralmente essa busca é sobre um preenchimento do sentimento de vazio. A droga, ela oferece um prazer muito imediato, mas nós sabemos que ela provoca também o declínio total da pessoa. E quando uma pessoa já está viciada, é importante que ela tenha, além de toda a rede de apoio, que ela tenha também a ajuda de um profissional, que no caso a gente observa que a mãe dela não teve, mas é lógico que ela ainda pode ter. Eu fico assim muito feliz que ela tenha tido o apoio do sogro e da namorada e que ela esteja conseguindo dar um lar para a irmãzinha. Eu desejo a ela que mais e mais oportunidades apareçam na sua vida, que ela continue sabendo aproveitá-las. É importante sempre dar atenção à saúde mental e ao próprio bem-estar. É importante também estudar, focar numa profissão, porque parte do nosso empoderamento também vem de uma independência financeira, ok? Beijos e até mais. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado da Adriana. Ela vai estar aqui no meu canal de vez em quando. Chamem ela, tá bom? Ela vai estar fazendo sessões no valor super acessível para vocês. Vai estar aqui na descrição. Marca a sessão de terapia de vocês. Não fiquem de fora. Cuidem da mente de vocês, gente, porque uma mente saudável, coração, corpo, físico, tudo fica saudável, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo.